primeira voltinha com o Camaro. Agora sim, ele ronca como um V8. Agora sim. Tô bem contente. Caramba. A gente pega esses Chevrolets da década de 70. Eles são tão fracos. Pouquíssima taxa de compressão. Um monte de coisa que interfere para eles ficarem muito fracos. Agora sim. Kickdown funcionando direitinho. Bacaníssima. Troca de marcha perfeita, perfeita, perfeita. Não tem o que fazer nesse câmbio. Puta que pariu. Muito legal. WT, porra. Caramba. Tô bem contente. Bem legal. Tô muito feliz. Muito. Imagina o Rodrigo a hora que der a voltinha, hein? A hora que andar nele. Ah, o medo é tão grande. A gente leva umas chavinhas pra mexer em carburador, distribuidor. Que da hora. Bom, esperar o eletricista vir aqui pra fazer a ligação do RPM. Eu acho que tem que fazer uma adaptação por conta do tipo de sinal que esses RPMs antigos tinham e o sinal da... Ó, estão filmando aqui, ó. E o tipo de sinal que a MSD manda. Nossa, ele tem bastante força, é legal porque pouquinho acelerador o carro desenvolve. É completamente diferente do que quando é original. O original eles são muito fracos, muito fracos. Por mais, nossa, um Chevrolet 350, 5.7, original, eles são muito fracos, assim, tipo, se acelerar com um carro 1.8, toma nabo. E agora tá bem legal, porque ele tem bastante força, eu aumentei bastante a taxa dele, comprei um pistão mais alto, mantive comando original, tudo original, exceto escapamento dimensionado, mais taxa de compressão. Troquei o coletor de emissão, coloquei um para poder receber a quadrijet, coloquei um Holley quadrijet de 600 FM, segundo estágio a vácuo. Estou bem contente com o resultado. É um carrinho original para passear com bastante força, muito bacana. Ele está com pneu em roda de 16, são pneus bem largos, estão até um pouquinho murcho, então assim... Não adianta, não vai cantar pneu com facilidade, nem é hora e lugar para isso. Muito bacana. Olha, acelera, ele levanta a frente. Muito bacana, muito, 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 gostei. Bom, eu vou guardar as barcas, tá tudo na rua aqui. Abri o portão da oficina. Mostrar um pouquinho o carro. Tá aí o Camaro 74, belíssimo automóvel. A gata tá no cio, parece que ela tá latindo.
Tadinha dela. Ih! Puta, a chave da oficina ficou dentro da oficina, ó. Peguei a chave errada. Eita lasqueira. Esse carro é muito bacana. Muito, muito, muito. Bom. Oficina de reparação e preparação WAT. Serviços mecânicos, hein, galera? Telefone 011-2305-2208. Tchau.